Olha que reflexão. Olha que reflexão. Olha o que é o amor e como o amor ele é profundo e não é raso. Olha que bonitinho. Cacau, tá? Vou deixar vocês até vendo ela que gracinha. Cacau tá aqui comigo. Certo? Ser humaninho. Vai ter sua primeira encarnação, se Deus quiser, em breve. Ela tá trabalhando para isso. Tá aqui. Tá? Ajudando ela a ter o seu processo. Cuidando do que eu posso fazer por ela, eu faço. Para ela aprender as coisinhas e tal. Imagine que é na primeira encarnação de Cacau, um exemplo, só para você ver que bonitinho que é a visão do mentor sobre a gente. Tá? Você tem um pet? Pense nele. É um pet que você gostou, que já viveu quando era criança? Pense nele. A primeira encarnação de Cacau vai ser os pés da besta, velho. Ela vai aprontar, velho. Ela não tem opção. Que ela vai entrar finalmente na vida e vai ter o sentido do livre-arbítrio, mas não é muito. No momento ela está presa da lei do instinto, mas na hora que der o livre-arbítrio para ela, a capacidade de decidir o que vai fazer, que ela não pode ainda, vai errar, velho. E eu, se eu for o mentor dela, e vai ser esse bonitinho, se eu conseguir um dia fazer isso, eu vou olhar para ela e falar: meu Deus, a bichinha está só aprendendo, mas ela vai presa, as pessoas têm raiva dela, ela faz atos estranhos, e todo mundo vai ter raiva dela, mas eu não vou ter. Que eu vou entender que é um ser humaninho começando os seus primeiros passos. E é assim que o mentor te enxerga. É dessa forma. A pergunta é: você teria amor pelo seu bichinho, caso fosse a primeira vida dele? Você teria cuidado com ele desse jeito, um nível de respeito desse tamanho, vontade de que vai presa, vai ciúme, vai morder as pessoas, vai ter um ciúme desgraçado de todo mundo, vai querer brigar na rua. Tá, vai beber, tomar cachaça que sua porra. Cacau vai ser a moléstia, meu. Cacau, oxe, aqui vai ser cachaceira, velho. E eu vou ter que tomar cuidado, vai fumar. Né não, Cacau? Oxe, meu pai, se nascer homem, vai querer, vai pintar e bordar com as mulheres. Olha, vou ser miserável, vou aprontar, vou tomar bronca. Mas a gente vai. Mas você vai olhar para ela e vai perceber que é um serzinho sobre as suas necessidades, velho. Para isso você tira, olha que reflexão bonitinha que a gente consegue ter sobre o amor. Isso é amor.